pessoal, eu sou o Saki e trago-vos aqui o quarto episódio de FIFA 16. Vamos para aqui para a quinta jornada, não sei se também vai ser a sexta ou se vai ser alguma taça, mas estamos aqui com 4 jogos, 3 vitórias, 1 empate, 0 gols sofridos, 3 primeiros lugares, os 3 grandes. Isto aqui vai ser um campeonato muito renhido. Este é o jogo contra a Académica em casa e pá, eu sei que no último episódio estava um bocado assim pô, alterado, né? Deve ter dado para reparar, mas pronto, bora lá jogar com o mesmo time do último jogo, só que ali com o Salve avançado e com o Guedes à direita, de resto, a base mantém-se. E bora lá! Vamos pessoal! Nicolas Gaitan está! Bora lá! Começar aqui a primeira parte, temos que ganhar, mano. Temos que ganhar, mano. Académica em casa, mas estes gajos pensam que... Olé! Já levavas uma já! Nada, isso! Dá aqui, vem! Passas ao adversário, oh, Gaitan, o que é que se passa? Mas queres mamar a golo? Ai! Luizão! Cabecinha, meu! E daqui pode ser um lance perigoso e ainda basta amarelo, meu. SLB. Uf, Vou ladrar até, já ladro. Aí era um golão, meu. Sem hipóteses para o Cesarzinho, meu. Para o Júlio César, meu. Bora lá. Canto, perigoso. Tira o Wendel. Ai! Ai, estes cortes. Ai, o meu coração. Ui. Eles têm 50... Está lá. Remata. Ui. Bem salvo. Calma. Uf, grande corte, meu. Jardel, estás feito um senhor de defesa, mas depois faz essa merda. Depois faz essa merda que eu estou... O que é que estás a fazer, Saki? O que é que o Saki está a fazer? É que eu gostava de saber. Está a fazer merda, pois claro. É a nossa. Está na frente. Bora. Isso. Jonas. Vai, ganha, caraca. Vai. Epá, estes gajos ficam com os ressaltos todos, meu. Cagados, meu. Ganha. Epá, não fica... Mas como é que eles não ganham a bola? Como é que isto ia sendo gol, meu? Alguém me quer explicar? Como é que isto ia sendo gol? E tudo porque caga, aqueles gajos têm caga, meu. O corta a bola, passa, vai sempre para os pés deles, mas parece que tem aí, mano. Centro. Cabeceamento. Quase, pessoal. Quase que saiu um gol, acaba a primeira parte. Uma primeira parte horrível, mas vou tirar o Samaris. O Samaris só está a fazer bosta. Quem mais vamos pôr? Vamos pôr o Tabarato, porque não? O Guedes também não está muito bom. O Jonas também está a falhar muito. Uma segunda parte, se calhar, a pedir um Vitor Andrade. Vamos lá ver, já vamos ver. Vamos dar mais uma oportunidade. Vai. Bem jogado. Era o passo para trás, meu. Era o passo para trás que eu queria, meu. E ganhou outra vez a bola. Que ressaltos de merda, meu. Fui para a merda, meu. Académica Ressaltos Futebol Clube, meu. Gaita, remata já daí. Já tinha tido uma data de situações, mas os gajos é ressaltezinhos, é bloquezinhos, é o árbitro, é o pelo outro. Só faltava, marcaria agora, só faltava. Primeira vez que vão lá na segunda parte. Aliás, a primeira vez que saem do meio campo. Acho que vamos é fazer aqui umas alterações a seguir. É um bom corte. Até à toa que vocês conseguem ficar com a bola. Anha! Isso! Bora, contra-ataque! Vai! E vai ficar com a bola, meu! Isto é incrível! Como é que estes gajos ficam com as bolas todas? Bom corte, bora! Ah, não há nada! Este árbitro também está contra mim, meu! Ó Guedes, não, Andrade! E vamos, se calhar, pôr aqui um Jiménez, porque eu vou o Sálvia. O Sálvia também não está, nos dias dele. Por isso vamos pôr o Jiménez a ver se marca um gol, meu. Não. Não brinques com a tua vida. Essa não estava à espera. Bem jogado. Ainda aqui. Bem jogado. Vai Jiménez. Ui, vai. Ninguém está a apoiar o homem. Temos que esperar. Bem. Está lá em cima. Bem. Está já aqui. Mata Tabarato. E tinha que bater contra um adversário. Tinha que bater contra um boneco, meu. Estes gajos.
epá, epá, mais uma, meu, mais uma vez, meu. A bola bate no homem e sobra para eles, meu. Incrível, incrível. É falta? É falta, é falta, é falta. Ai, é que roubo, meu. E aí, empatámos o jogo. Isto foi uma derrota, isto foi uma derrota, pessoal. Foi uma derrota, meu. Impossível. Bem, pessoal, olha, o Porto empatou também. É uma boa. Não, o Porto perdeu, que tem 10 pontos à mesma. O Porto a perder o jogo. O Sporting é que ainda não jogou. O Porto a perder 1-0 fora contra o Rio Ave. Muito bom para nós. Mas o Sporting ainda não jogou. Vamos lá avançar. Próximo jogo. O próximo jogo vai ser um jogo fora contra o Vitória de Setúbal. E o Sporting também perdeu. O Sporting a perder, nós temos a maior caga. O empate acabou por não ser mau. Eu não consigo ver agora aqui, se calhar consigo, sim senhora. E o Sporting 1-0, onde é que está? Vamos aqui procurar, não vejo. Aqui 0-0. Está a dizer que ganhou 1-0 no dia 13. Se calhar tinha um jogo a mais, quando eu vi, pelo que se calhar, pois. É que aqui está a dizer que ele tem 5 jogos, 10 pontos. Se calhar tinha um jogo a mais, deve ter sido isso. Por isso, bora lá, pessoal, jogar contra o Setúbal, mesma equipa. Bora lá, pessoal, vitória de Setúbal, Benfica. Esta é a equipa deles, querem ver? Não sei se querem gostar de ver isto. Querem que eu possa deixar isto? Diego, Ruben de Semedo, Venâncio, Toruga, Peck, Pinto, Ruca, Pacheco, Costinha, Dávila e Souca, nem vi o outro. Que nomes tão estranhos que um gajo não consegue nem... nem consegue dizer tudo a tempo. A nossa equipa é a mesma: Júlio César, Semedo, Luizão, Jardel, Wendell Guedes do lado direito, Tegatan do lado esquerdo, Tillman, Samaris e Salvo e Jonas na frente. Por isso, bora lá. Sexta jornada, segundo jogo do episódio, bora lá. Mas, aliás, consegues fazer muito melhor que isso, muito. Ui. Ganha, está sozinho. Está sozinho, não perde a bola, mas ele baixa-se, em vez de saltar, baixa-se, é? E tu, em vez de saltar, baixas-te? Não queres a bola para ti? Não queres ganhar o jogo? Ui, perigoso. Perigoso. Está-se a rir, depois de ter feito bosta, não é? Olha o cabeceamento. Ganha, Luizão. Como é que o Luizão não ganha de cabeça? A um não. Ui, que eles agora foram perigosos. Bem, estou a gostar. Bem jogado, olha que bem jogado. Olha o centro, olha, pode ser o cabeceamento. Ui, remata, gasta só a trofiar. Ai, devemos ter aproveitado. Wendell, essa era a tua. E eles, num toque de culpa a piche. Epá, ele corta e sobe para eles, mas os gajos são cagões. Ai, meu Deus, o que é isto? Esta defesa é um ai Jesus às vezes. Não sei como é que ainda não sofremos gol. Essa é nossa. Ah, bom. Vamos para o contra-ataque, sim. Bem. Bora. Bem jogado. Ah, chegar árbitro. Ah, não há nada. Aqui, pronto. Isto é tudo. É a lei das ruas, pronto. Isto é a lei das ruas. Bora. Bem jogado. Bem. Calma. Passa. Isso. Está ali no meio. O que é que foi aquilo do Nelson? E não ganha a bola. Este gajo é pá. A bola fica colada aos pés, meu. Destes coxos. Ó, coladinha. Não falha um passo nem sob pressão nem nada. Não falha um passo. Mas o que é isto, meu? Isto é irrealista. Isto é irrealista, meu. Porra. Ó. Mas a tocar a bola, isto aqui parece o Barça. E depois falham estas, claro. Quando não estão pressionados. Era. Vamos. Passo foi esse. Samaris, meu. Samaris está mesmo a querer banco. Caraças. Bem, pessoal, boa primeira parte. Não. Mais uma primeira parte posta. Epa, desculpem lá, mas. Vamos pôr. Salve. Caraças, obrigado. E vamos pôr o Jiménez. Deixa-me entrar assim. O Gaetan é que me está a surpreender pela negativa. Não é que, pá, não é que esteja a fazer coisas mal, mas também não parece injusto, meu. Aqui, bem jogado. Tarap, isso. Estás ali, está sozinho.
Calma, lá no meio. Olha bem a jogada. Olha bem a jogada. Remate! Salve! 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 Oh, olha, estrocou-me de jogador, meu! Estrocou-me de jogador! Estrocou-me de jogador! What the fuck? Vocês viram o Tillmans? Ai, o quê, meu? Vamos mandar lá para trás. Assim, agora fazemos o... Isto foi um centro, pessoal. Era um, era um golão, meu. Isto era um golão, à toa, no meio do centro. Bora. Cabeceamento, cabeceamento, cabeceamento. Mata do Tillman. Pessoal, estamos em cima deles, pá. Estamos em cima deles. Nelson, é, vai, estes gajos não ganham um alto de cabeça. Bem, Wendell, bem. Bora, contra-ataque. Bora ali na aula. Bem, Jiménez. Jiménez, faz qualquer coisa de jeito. Mais o remate de Jiménez. E vai contra o boneco. Mais uma contra o boneco. Bem, Jiménez. Boa pressão, finalmente. Alguém que faz uma pressão. Isso. Bem. Tarovt. Tarovt. Foi contra o boneco outra vez. A nossa senhora árbitro. Mais um canto. Será que vai ser agora que vamos voltar a marcar de cantos? Aqui o centro. Olha aqui o cabeceamento. Calma. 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 Calma, Jiménez, calma! E mais uma grande defesa! Ui, ganha de cabeça! Cabeça, remata, remata, remata! Remata! Esse é o sufoco, pessoal! É o sufoco! A bola não quer entrar, meu! A bola não quer entrar, meu! Que sufoco, meu! Não há direito! Não, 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 não. Ganha a bola! Ui, bem! E pá, mais um ressalto! É tanto ressalto, meu! Bora. Bora aqui também. Vai, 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 vai. Remata! Remata! Então, vem à figura, meu! Como é que é possível este sufoco não dar em gol? O público está a sentir. O público está ao rubro, mas não marcamos. Será que vamos conseguir marcar o gol, meu? Será que vamos conseguir, meu? Ganha isso. Ai, vai, Wendell. Calma, calma. Ai, que o Wendell também já está cansado, pessoal. O Wendell também já está cansado. Calma. Centra. Cabeceia, cabeceia. Rudo! Rudo! Vou ter que apanhar o fanhão de máquina. Ela não vale. Banana, banana, banana. Ai, não. Até se come, meu. 79 minutos, meu. Que massacre, meu. Bem, meu, finalmente. Finalmente, justiça no marcador, bora lá. Ganha, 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 ganha. Não há falta, senhor árbitro, não há. Não há nada, senhor árbitro, não há nada, meu, que é isto? Tira. Bem. Yes! Justo, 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 mais que justo, meu. Sim, senhor, meu. Sim, senhor. Assim sim, meu. Aqui está, pessoal. Estamos em primeiros, isolados, 14 pontos. 0 golos sofridos. Muito importante referir, meu. 0 golos sofridos, só 6 marcados. Olha, o Porto já tem 14 golos marcados. Nós temos 6. O Sporting tem 96, ó. Já sofreu, foi 3. Tem 2 derrotas e 1 empate. Nós, 2 empates, 4 vitórias, 0 derrotas. O Porto já tem 1 empate e 1 derrota. Estamos em primeiro. Isolados, aí está o Braga em terceiro, ali a recuperar, muito bem. De resto, pessoal, dê aquele likezinho, não esqueçam de subscrever, partirem com os vossos amigos. E aí está, o Sporting a perder um zero em casa com o Moreirense. Por isso, bora lá, grande apoio, pessoal, não percam o próximo episódio e fui!